Grande estilo! Esta foi a segunda edição do Agora é Festa, com atrações que o público aprovou. Apresentamos uma proposta junto à Prefeitura de Manaus, né? Na Manaus Cult. É para esse evento ficar inserido no calendário anual de eventos da cidade, com o objetivo de ser em várias zonas. Então, apresentamos a primeira edição, que foi lá na Zona Leste, na Avenida Itaúba, e essa segunda edição na Praça 14. Pela primeira vez, sobe ao palco do evento a banda de pagode Cuca Fresca. E se Deus quiser, a primeira de muitas, né? A gente fica muito feliz de poder divulgar nosso trabalho aqui na Praça 14, com a transmissão de vocês para todo o nosso Amazonas. É um prazer enorme. Logo em seguida, o Pegada Sertaneja repete o sucesso da primeira edição. Só que desta vez com uma surpresa. Atração nacional, Denis e Paulão. É um prazer a gente estar aqui nesse evento, como em toda Manaus, onde a gente já passou, e a gente foi recebido com o maior carinho. Isso pra gente não existe preço, não existe dinheiro no mundo que pague. O calor que a gente está levando em conta aqui é humano, cara. Um beijo pra toda a galera de Manaus e do estado do Amazonas de forma geral. A turma aqui embaixo já estava animada. Nos intervalos das bandas, os ritmos variados esquentou quem veio de outros bairros e também quem é da Praça 14. Tá gostando da festa da comunidade? Ah, com umas amigas todas unidas aqui, maravilhoso. Para quem veio namorar. Vão dançar agarradinho ou não? Lógico. Quem trouxe a família. Sai de casa numa boa. Fica segurança, né? Receber esse presente. Isso. O Agora é Festa, em sua segunda edição, repete o sucesso da primeira na Zona Leste de Manaus, onde teve mais de 50 mil pessoas. Uma forma do grupo Ramã Neves de agradecer ao público. Por volta das 10 horas da noite, o clima esquentou, com a participação de muito forró da banda Rabo de Vaca. Mais um grande sucesso. É um prazer imenso participar desse evento, fazer parte do Agora é Festa na Praça 14, então, que é a casa da Rabo de Vaca também. Toda vez que a gente toca em Manaus, é uma felicidade muito grande. E aí o público cantando tudo, a gente está muito feliz. E não podia faltar o samba no pé dos anfitriões. A bateria da Escola de Samba Vitória Regia fechou com chave de ouro. Ver a Praça 14 em festa, a Praça 14 lotada, é sempre um motivo de alegria. A gente agradece aqui, em primeira mão, Agora é Festa. A gente agradece todos vocês por essa iniciativa maravilhosa. No comando da transmissão, o corre-corre de uma equipe para deixar tudo acertado nos mínimos detalhes. Dedos, ouvidos, olhos, cliques e centenas de pessoas para fazer deste grande evento um presente de qualidade para a comunidade. Para a gente é muito gratificante que a gente fica mais próximo do público, né? A gente que fica lá só dentro do estúdio e aqui não, a gente sente calor mais próximo deles. Apesar de que a gente tem essa participação por telefone, eles ligam, participam, mandam WhatsApp, mas aqui é diferente, aqui o calor é melhor. O Agora é Festa consolida essa parceria que tem dado muito certo entre a TV em Tempo, Jornal em Tempo, Agora Impresso e o nosso telespectador, nosso leitor. Então é a festa da comunidade? Sem dúvida alguma, é a festa da comunidade. Para quem produz a informação, esta é a forma de presentear a comunidade que nos alimenta com o seu dia a dia. Do Agora é Festa, feito eu, essa grande equipe que viemos pra cá, no berço do samba, na segunda edição do Agora é Festa, esse é o grande sucesso com a cara da comunidade. Este é o Grupo Ramã Neves de Comunicação, a própria comunidade vista por aqui. Por todos os lados está representada. O agradecimento merecido a quem sempre contribuiu para fazer a notícia, a comunidade.